de rolar a bola aqui para os nossos comentaristas e apresentar a vocês o nosso convidado de hoje, vamos aos destaques do programa. É camisa 10 na seleção. Tite confirma Neymar desde o início no amistoso de domingo contra a Áustria. Na seleção. Olha aí, ai o meu guri, olha aí. Corinthians empata com o Santos, mas a bronca da fiel torcida foi ver o garoto Pedrinho substituído. O William faz 2 e Palmeiras vence o Grêmio em plena Arena Tricolor. Flamengo vence o Fla-Flu e abre 5 pontos de vantagem para o segundo colocado. Obrigado pela sintonia com o nosso time, senhoras e senhores. O garoto Pedrinho, a Geia Corintiana final, está ou não está pronto para o jogo? E o Santos, de Jair Ventura, tem futuro? E aquele gol que o Gabriel deixou de fazer, você faria? E o Palmeiras mais real, é esse que foi visto ontem na noite na Arena do Grêmio ou não? O que a gente sabe é que o Neymar está inteirão, está de volta e quem está aqui com a gente para engrossar o caldo da conversa é um cara boa praça que conhece o futebol endinheirado e também aquele onde cifras milionárias não fazem parte do cotidiano. Estou falando do ex-volante consagrado e técnico rodado Luiz Carlos de Oliveira Preto, o Bragantino Pintado. Estão aqui também para falar do futebol, de esporte e da vida o lendário Roberto Rivelino e os jornalistas Victor Ernesto Birner e Celso Zelti, nomes que compõem o de comentaristas deste programa. Muito boa noite a todos. Pintado, obrigado mais uma vez. Vou começar já provocando vocês, que a gente já bota a enquete no campo, que é o seguinte. O Brasil ganha a Copa, Rivelino? É sim ou não? É difícil, mas para mim é um dos favoritos. Então, a gente pensou na enquete e falou, não vou perguntar se é favorito, porque favorito todo mundo vai dizer não, que é. Não, porque é difícil você não pode. Eu não posso cravar que o Brasil vai ser campeão. Se você não crava, você tem que votar não, então. É. Mas isso? Eu vou sim, lógico, eu acredito. Mas eu gosto dessa sua versão rebelde, eu gosto. Não, mas eu vou sim, lógico, sim, torcendo com pensamento positivo, mas que é difícil você cravar, porque são detalhes, são fatores que não são momentos de uma seleção, de repente, cresce dentro de uma Copa, mas o Brasil, eu acredito no Brasil. Fecha com o Ribeirinho? Ou vai fechar comigo, Pintado? Sigo o mestre. Não dá nem pra gente pensar diferente, né? Realmente a expectativa é muito grande. É uma seleção muito forte, que atravessa por um momento muito bom. Então a gente fica muito confiante, sim. Bom, vou bancar o racional aqui. A nossa enquete de hoje é realmente essa. Chega no melhor estilo pré-Copa, exigindo veemência, como eu já falei. Você que está acompanhando o programa aí, acha que a seleção brasileira vai vencer a Copa do Mundo da Rússia? Vai ou não vai? Participe do programa com a gente. Estamos no Facebook, no Twitter. Hashtag Cartão Verde. Não esqueça do Jogo da Velha para que seu tweet esteja apto a figurar aí na nossa tela. Dê-nos o placar, Celso Zelt. Boa noite. Dê-nos a boa sua noite, opinião também. Boa noite. 70% das pessoas acham que? Que? Não. Surpresa, hein? É o público crítico do Cartão Verde. Deixa eu só fazer uma adenda. É por isso que eu ia falar que eu ia bancar o racional aqui. Porque tudo leva a crer, e eu brinquei com o Rivelino, mas a verdade foi essa. Quando a gente pensou em enquete, no primeiro momento a gente teve esse impulso de falar, vamos perguntar se é favorito ou não é favorito. É óbvio que o favorito é. 70%. Então a gente endureceu um pouco a pergunta e caímos nessa. E 30%, eu fico com não, sim. Porque tudo conspira para não. Você fica com não? É porque depende um monte de muita coisa. Não, mas aí conspirou para o não ou para o sim. É difícil, porque, olha, é uma competição danada, né? Uma tarde de pênaltis. Quantas coisas a gente já viu. É um trabalho. Às vezes é um jogo, né? Só. Aliás, os dois aqui são campeões do mundo. Pintado é campeão do mundo de clubes, né? Pelo São Paulo Futebol Clube. É um caminho árduo. Eu vou votar sim por pura intuição. Pura intuição. Acho que o Brasil tem condição. Agora, antes de qualquer Copa do Mundo, o Brasil é pelo menos um dos quatro. Sempre. Acho que menos que isso é sempre uma decepção para a gente. Até no ano do 7-1, o Brasil chegou entre os quatro. Acho que o trabalho tem sido relativamente bem feito, mais bem feito do que em outros anos, mas não é garantia de nada, tem que combinar com os outros, né? Vou te falar que se antes do 7-1 tivesse feito essa pergunta,
teria dado maioria esmagadora de que o Brasil ia vencer a Copa. Acho que sim, até porque era aqui, o clima era outro. Mas você tem a Espanha jogando um belíssimo futebol hoje. Você tem a França com potencial. Você tem a Alemanha com aquela camisa e aquele trabalho danados. Você tem a Argentina, que pode fazer agora o que nós fizemos em 2002 com a maior facilidade do mundo, até porque tem material humano do meio para frente. E lembrar só que se o Baixinho abraçar o pessoal e reunir, porque é a última Copa dele do Messi. Se ele quer ser campeão do mundo, é a oportunidade. Não, né? Você tem até Portugal de Cristiano Ronaldo, que é um cara diferente, e é um time que nada já foi campeão da Europa. Então, a Bélgica do videogame, geração videogame. Podia, de tudo que você falou, então é não mesmo, né? Porque se não, assim é tem tantas chances quanto esses outros. Diga, Vitor Pinheiro. Então, eu vou muito na linha do raciocínio do Celso. Precisamente. Preciso falar algumas coisas. A Espanha é mais bem preparada. A França tem o melhor elenco. A Alemanha chega com o peso de campeã. Não está jogando tão bem assim. A Argentina tem muito potencial de crescimento. Não tem um time ainda. Eu, depois da primeira rodada da Copa do Mundo, eu acertei todos os campeões do mundo desde 2002 para cá, depois de ver um jogo. Eu gostaria que você tivesse feito essa pergunta, depois de ver pelo menos um jogo de cada seleção. Mas em 2010 a Espanha perdeu o primeiro e mesmo assim você cravou a Espanha quando perdeu da Suíça? Pelo seu cravei. É o nosso povo, como era o nome do povo lá? Tem tudo em vídeo. Se você quiser, você pode procurar, tentar ter no YouTube, então você pode achar. É o povo Birne. Eu acho, a Bélgica não acredita, mas pode jogar um pouco mais mordida e quem tem bons jogadores e conseguir um resultado bom. Na Copa do Mundo não ganha a melhor seleção. A Alemanha não era a melhor de 74, a Argentina não era a melhor de 78, a Itália não era a melhor de 82. Então é muito relativo. Tudo que a gente falar aqui é muito subjetivo. É um palpite, um mero palpite. Meu mero palpite é que não. É que não? É que não? Mas eu não tenho convicção nenhuma disso. Eu acho plenamente normal se ganhar a Copa do Mundo. Bom, a gente pode até voltar. A gente vai voltar a falar de seleção. Aliás, Pintado, eu brinquei aqui na abertura. Você está comandando o São Caetano. Me corrija se eu estiver errado, mas jogo mesmo você tem em agosto, quando começar a Copa Paulista. Na verdade. E aí você fica com o time e está trabalhando com todo mundo? Ou tem nego que vai dar uma volta, ganha um dinheirinho e volta para jogar depois? É muito legal isso, né? A gente pode usar esse tempo, né, após o Paulista, para reconstruir algumas coisas dentro do São Caetano. E isso está sendo muito legal, porque a gente está aproveitando bem para a gente renovar algumas coisas dentro do São Caetano, que novamente o São Caetano chegou numa fase semifinal de Campeonato Paulista. Então todo mundo se motivou outra vez, né, para fazer o São Caetano forte. E a gente está fazendo alguns amistosos por enquanto. Segue quanto do grupo, Pintado? Na verdade, permaneceram 6 do Paulista. Outros 3 eu imagino. E em cima disso, que eu acho que é importante, parece que o Pintado renovou, né? Você renovou. Exatamente. Quando? E há um objetivo no São Caetano hoje. Por isso essa sua renovação, porque o São Caetano quer voltar a ser o grande São Caetano, né? Exatamente. Eu acho que foi legal porque todo mundo tem essa ideia hoje no São Caetano de voltar aqueles tempos, bons tempos do São Caetano. E eu fico feliz de estar fazendo joga, parte. E joga a Série D o ano que vem, né? Por causa joga do estadual, a Série D. Né? O ano que vem nós temos um calendário completo, né? Isso é bacana, até para uma continuidade de um trabalho. A gente está super feliz lá. E na verdade, você que passou pelo São Paulo antes, são estruturas totalmente diferentes, né, Pintado? Totalmente diferente. São Paulo é uma potência. Mas você está rodado nisso também, né? Eu já vi muitos filmes assim, né? Não tenho mais. A gente estava falando com o Riva aqui antes do programa. Hoje o futebol mudou bastante, né? Essa dinâmica no futebol é muito importante, é muito legal, mas nós precisamos colocar os pés no chão para muitas coisas. Quer citar os twitteiros? Quero cumprimentar os twitteiros. Aladim dos Anjos, acho que o Brasil é um forte candidato, tem possibilidade, ele crê que será campeão. O Nelson, AMSP, acha que o Brasil vai ser eliminado na primeira fase. O Wilson de Barros reclama de como é fazer a cobertura de uma Copa do Mundo com o povo brasileiro tão apático com tudo que representa o país. Eu acho que às vezes as coisas não se misturam, né? Assim, eu costumo brincar que depois que o brasileiro viu uma Copa do Mundo realmente de perto pelas entranhas, começou a ter uma certa ojeriza de certas coisas. O Júnior Bento da Boa Noite cobra de você um livro autografado, Vladir Lemos. Professor Vieira faz um elogio ao programa. Sabina Fernandes, nossa querida Sabina Fernandes, se não pega no meu pé, tamo juntos, como ela diz aqui.
O Adilson Delaine diz o seguinte: palpite mediúnico incorporado de Nostradamus. Pergunta ao Rivas se ele está gostando de ver o Bigode bem, bem representado em campo. Abraços. Tá falando o William Bigode. Vamos pro Palmeiras. É pra ele que a gente vai falar agora. Bom, o Grêmio e o Palmeiras fizeram realmente o jogo daqui. Esse é o Bigode de respeito hoje. É. Apesar de não ser tão encorpado que nem esse aí, né? Não, e mas... Paulo Pacheco tá chamando você do galã de São Caetano. Galã. Boa, legal. Bom, é o seguinte, como eu ia dizer, o Grêmio e o Palmeiras fizeram um jogo daqueles que nos fazem crer que o nosso futebol não anda tão pobre assim. Será? E o Palmeiras levou a melhor na casa do Grêmio, noite muito inspirada realmente de William Bigode, mas não só dele, eu diria. O William marcou os dois gols palmeirenses na vitória por 2-0. A gente vai ver os lances da partida, que eu considero realmente foi uma vitória num jogo imenso mesmo. É difícil... Ó, primeira bola do... E é difícil acreditar o Leonardo aí vai dar esse chute agora. O jogo até que foi, mas o Palmeiras realmente, o Dudu aí que ainda sendo cobrado, jogou bem. Por isso que eu diria dizendo aqui que o William não foi o único cara do jogo. Ó o Dudu de novo. Só o Iorro bem também, né? É duas partidas boas do Palmeiras, hein? O William fazendo mais uma. A do Clássico eu não gostei muito, Rio. Eu gostei do segundo tempo. Esse jogo contra o Grêmio, pra mim, é a melhor da temporada. Melhor, inclusive, do jogo contra o Palmeiras. Eu acho que o... Nem pelo futebol, pelo pulso, né? Eu acho que o... Jogou bem. Eu acho que o Roger encontrou um caminho. Encontrou o caminho com o Moisés. Sem Lucas Lima. A coincidência, né? O caminho com o Moisés. Porque realmente, realmente o Moisés dá outra cara para esse time. E o lance do gol é bem bacana. Você vê que o passe do Dudu foi rápido e muito bom. E a finalização também só chegou. Jogadaça. Fora, Pintado, não fica com vontade, não. Mas é legal a gente que vê o futebol de uma maneira diferente, né? Porque a gente tem que não olhar como torcedor ou na emoção. Você vê um Palmeiras que encontrou as peças, mesmo que isso iria acontecer em algum momento, sobrando grandes jogadores, né? Vai sobrar em algum momento e vai sobrar no Palmeiras grandes jogadores. E você vê essa formação do Palmeiras, talvez não seja mas vocês estão o que a diretoria gosta. É isso que eu ia falar, mas vocês estão convencidos de que esse vai ser o Palmeiras daqui para frente? Eu acredito, acho que o Roger peitou, pelo que a gente... percebe? É isso que ele quer. Eu acredito que é isso que ele quer. Eu acho que ele vai continuar com isso. Só se acontecer lesão, mas eu não acredito. Fala para ele pintar. Mas o que a diretoria quer? Pô, quer vitória. Também é o lado, a vitória também é importante. Agora, principalmente. Então vai botar jogadores que não estão rendendo, que não estão atravessando um bom momento. Eu acho. E o outro que entra, atravessa, está num momento melhor e sempre esteve, que é o caso do Moisés. Essa sempre pressão. Está jogando quem merece, né? Mas é isso. Aliás, com o Roger, desde o começo, jogou quem merece. Jailson no gol, o miolo de zaga que ninguém esperava. Antônio Carlos, principalmente, né? O Dracena depois entrou quando podia, mas o Antônio Carlos. O Roger sempre deu bom forte para quem estava jogando bem. E mesmo o Lucas Lima teve uma sobrevida por circunstâncias. Machucou Moisés, aí Gustavo Scarpa, aconteceu o que aconteceu. Então, acho que foi muito Machucou Guerra quando o Guerra ia jogar. Então, eu não atribuo ao Roger essa demora, não. Atribuo aos acontecimentos e agora ele acertou. O que eu acho muito positivo, Riva, é que o Lucas Lima agora tem duas opções. Ou ele percebe que precisa oferecer mais. Sem dúvida. E aí eu estou falando, não é nem de acerto do passe, da jogada, é o comprometimento com o coletivo, é jogar de verdade, como se fosse o jogo da vida. Porque ou então perder, a carreira dele vai. Vai perder. E vai interessante dar isso. E outro jogador, o William, né? Porque a gente viu o William sempre jogando a lateral, sempre jogando pelos lados do campo mais. Sempre foi esse no Corinthians, no Cruzeiro, sempre. E hoje, se adaptando numa maneira do Palmeiras jogar, realmente se dando muito bem, ocupando aqueles espaços. Eu acho ele o melhor centroavante do Palmeiras. Eu acho ele jogando centroavante, o melhor centroavante do Palmeiras. Mas ele precisa de espaço para isso. Não, sim. Naqueles jogos cafunçudos que tem que achar uma brecha no Allianz, ele já não tem tanta mobilidade. Amém, Roger, que tem um elenco privilegiado que os outros times não têm. Inclusive o Thiago pega no meu pé falando que eu disse que o Grêmio jogava o melhor futebol do Brasil. Não, o Grêmio jogava o melhor time do Brasil. O Palmeiras pode jogar, o Palmeiras tem mais opções que o Grêmio. Mas o Grêmio não fez uma má partida. Eu queria usar a experiência de vocês, porque ontem, depois da partida, não só minha, mas deve ter chamado a atenção de muita gente, quando o Renato Gaúcho, na coletiva, falou que pode perceber que todo mundo que vem aqui faz o jogo da vida. Entendeu?
Mas é para fazer, mas, não. Mas, né? Agora, o que eu quero perguntar para vocês é se nessa apresentação do Palmeiras, tem esse doping emocional ou não, Pintado? Não, eu acho que o Palmeiras vive um bom momento, sim. Depois da vitória, da maneira com que ele conseguiu contra o São Paulo, cresceu novamente, ganhou, encontrou, né, uma maneira de jogar, as peças no lugar certo, essa obrigação de ter que pôr o Borja para jogar. Isso acaba complicando, você perde a característica, talvez os periféricos não sejam o mesmo, com a mesma característica, mas acho que o Renato atraiu isso, né? Montou um time muito bom e que todo mundo tem que jogar no alto nível, jogar a vida mesmo, para poder ganhar como o Palmeiras ganhou. Quando você jogava naquele São Paulo, era fácil também? Todo mundo queria pegar você, mas, né? É a competência do teu time. Mas quem é a bola da vez hoje? É o Grêmio. Claro. O Grêmio é a bola da vez. Claro. E realmente é que está jogando o melhor futebol. E fez futebol. A terceira partida em casa sem vencer. Mas lá, tudo, né? Bem, mas o futebol do Grêmio já vem, não é de hoje. É um time consciente, sabe o que faz em campo. Agora, quem não quer ganhar do Grêmio? A importância. E o Palmeiras, que nem o Vitor falou, concordo com o Vitor, fez a sua grande partida do ano. Uma bela partida, porque é difícil você ganhar do Grêmio. É muito difícil. Não, a gente viu aquela bola que rola na trave ali, que não podia ter mudado o jogo total. Por mais que em termos de classificação, todo jogo tenha valor de 3 pontos, uma vitória, ganhar do Grêmio no Sul tem mais valor do que você ganhar, por exemplo, com todo respeito, do América Mineiro, que o Palmeiras só empatou, dentro do Allianz Parque. Da moral. É outra coisa. Agora, eu vi uma semelhança nesse jogo e no clássico com São Paulo. Eram dois jogos duros, e o Palmeiras aproveita o momento do jogo, principalmente em contra-ataques, para fazer o resultado. Ele foi competente para isso. Foi preciso nisso. Foi preciso nos momentos do jogo em que a oportunidade se ofereceu. Isso é muito importante. A gente vai falar de Corinthians e Santos aqui, por exemplo. O Santos ontem deixou de ganhar um jogo porque não fez isso. E o Palmeiras teve dois períodos dos jogos, isso foi muito parecido. Eram jogos parelhos, em que a coisa pendeu para o contra-ataque do Palmeiras e o Palmeiras aproveitou. Isso. Em duas partidas seguidas. Até para a gente se encaminhar para lá, o Palmeiras realmente jogou muito bem, mas é o terceiro colocado nesse momento. Sabe quem é o segundo colocado do Brasileirão? Sport. É o time que está no embalo só e que venceu mais uma com aquele que escolhemos como o gol de hoje. Confia. Ó, tá aí, ó, 34 do segundo tempo, o Felipe Bastos vai fazer esse gol aí, ó. E não é... Tá certo que o Santos ali, o goleiro, ele caiu a bola, tá passando, ó, caiu agora, ó, caiu a bola, tá entrando mérito, na pequena área. É mérito do Felipe Bastos. Que é do Corinthians ainda. Quando eu soube desse gol pelo celular, eu pensei comigo, tenho certeza que foi um chute de fora da área. Porque é o grande mérito do Felipe Bastos, desde o tempo da Ponte Preta, inclusive, é um jogador que é do Corinthians ainda? Eu acho que ele tá emprestado. Você preferia o Felipe Bastos ou o Carlos Alberto jogando na hora do aperto para formar uma dupla de volantes ali com o Gabriel? Paulo Roberto. Felipe Bastos. Pô, isso é legal de comentar com o Pintado, né? Realmente o Claudinei Oliveira fazendo um trabalho bacana. É interessante notar também que o Sport, em outras edições do Campeonato Brasileiro, já teve de saída essa arrancada que depois não segurou. Mas a gente tá vendo o Felipe Bastos, um volante que já não é aquele volante que tinha a missão que você tinha, né? Mas é muito importante esse homem que equilibre a parte defensiva. Hoje em dia, todo mundo está procurando um volante, um cabeça de área, para a proteção desse volante que sai para jogar. Mas você acha que pega pouco? E também porque quando a marcação sai, na verdade, eu escutei alguém falar isso hoje. No meu tempo, a pegada era diferente, eu reconheço. Mas, o futebol não ficou mais bonzinho? Tinha que pegar. Não ficou, mas tem mais câmera, né? Esse volante que você fala, realmente, todo mundo quer hoje. Que acertou de uma certa forma o Real Madrid, que é um Casemiro. Exatamente isso. Então, então, eu não sei se foi o próprio Celso que eu vi falando sobre isso hoje, porque na verdade tem aquela preocupação, como o volante está ganhando esse papel diferente, o time adversário, quando vem marcando, na verdade acaba marcando os meias. Mas, né? Isso, essa coisa do volante sai sempre de trás e vem na surpresa. É característica do volante. O Felipe tem, que nem o Celso falou, já conhece, se foi o gol, foi abatido, porque ele tem essa facilidade de vir e bater ele fora da área. Mas você analisar os volantes. Volante mais assim, já não tem essa característica. A ordem pro seu volante qual é, Pintado? Pros seus três volantes. Pros três não, eu jogo. Como a gente joga com dois volantes. Eu gosto da posição. Eu tô te sacaneando. É uma posição inteligentíssima, o cara tem que ter uma leitura de jogo muito importante, porque senão corre errado pra caramba, que é muito espaço pra cobrir. Mas eu acho que a proteção da entrada da área, né? Que é a cara, a porta do teu gol, é muito importante esse,
esse volante bem posicionado, que tem a intensidade, faz muita diferença. O volante é hoje a posição mais importante do futebol, se você quer ser um time consistente na parte coletiva. Sabe, poxa, talvez não vá decidir jogos. Mas pouco tarde para a gente estar discutindo isso, né? Mas podia ter sido uns 20 anos atrás. Mas sabe o que eu gosto? Eu gosto desse volante também, que nós sempre tivemos... Mas tem que jogar. Mas eu gosto do segundo volante. Aí tem que jogar. É esse segundo volante que eu já gosto mais, que é o homem para sair. O volante, o Riva quer dois volantes que joguem muito, que tenham técnica. É que o meia, o meia armador, o craque, quer sempre dois pitbull atrás para o meia jogar à vontade. Okay. É isso que a gente faz. Essa é a minha função. Era a minha função. Ô, Raí, fica à vontade, Palinha. Vai jogar. E eu sempre falei, do meio para frente vocês resolvam, que aqui para trás a gente garante. Isso é uma história que a gente conversou várias vezes. Porque você ter meias, né, jogadores dessa qualidade, não vou eu me meter, dar atrapalhar lá na frente. Mas é engraçado, isso é uma prova que o futebol evoluiu, né? Porque a hierarquia do volante no futebol hoje em dia é outra total. Né? Eu acho que depende muito. Se você tem um time que não tem tanto talento, você precisa ter um volante ali, pegador e tal. Agora, você tem uma Juventus de Turim dentro do campeonato italiano, podia ter um Pirlo recuado de volante. Porque ia ter muito a bola, porque ela pegava a bola lá no meio, clareia. Pra cá, pra lá, enxerga o jogo. Então, tudo depende do que você tem de potencial de elenco diante do campeonato que você disputa. Esse o alemão que joga no Thomas Kroos? Kroos. Esse aí, pra mim, o Silvio... Meu Deus, é o Silvio Volante. Mas quantos Kroos a gente tem no mundo? Não, mas eu tô falando... Isso é do Casimiro, né? É o que eu gosto. É porque é muito bonita essa história de que, não, hoje todo mundo tem que ser todo campista. Como se você pudesse jogar com quatro todo campistas no São Caetano. Eu não acredito nisso. Não pode. A Alemanha, muita informação para o jogador. A Alemanha campeã do mundo poder jogar assim. Acrescenta a informação que você quer, coloca essa dentro do conjunto, porque senão é muita informação. Para o jogador ter que pensar, agora estou na direita, agora vou jogar na esquerda, agora tenho que recuar. É muita informação e aqui no Brasil a gente não está preparado para isso, não. Vou lembrar aqui quem teve nesse meio de semana também o sorteio dos jogos das oitavas da Libertadores serão disputados no pós-Copa. Né? O sorteio com forte acento de Brasil e Argentina. A gente vai colocar, temos aqui a arte já. Vitor Birner, que é um quase argentino do nosso time. Diga. Sei que você é um estudioso do futebol sul-americano. Adoro. Faça suas primeiras observações. Eu acho que o Grêmio pegou uma... Levou uma sortezinha. Você quer que eu faça uma hierarquia de dificuldade? Se você for conciso, você pode fazer o que você quiser. Podem perder jogadores, tem paralisação. Então, se fosse disputada semana que vem essa fase, eu diria que o Grêmio foi o time que teve mais sorte, seguido pelo... Grêmio não, o Palmeiras foi o time que teve mais sorte, seguido pelo Corinthians, em terceiro Grêmio, em quarto Santos e o clássico brasileiro, amor pedreiro. Corinthians e Palmeiras tiveram mais sorte que o Grêmio? Eu acho que sim, você vai jogar contra um time... tetracampeão da Libertadores, na verdade, que vai fazer daquilo digamos assim, um jogo da vida. Tecnicamente, a gente poderia discutir isso. Eu acho que o Vitor, na verdade, está fazendo essa análise só do primeiro jogo, não está imaginando depois do cruzamento. Não, só estou pegando, só falei para o Quando eu imaginei lá na frente também, entendeu? Lá na frente não dá para dizer que Palmeiras e Corinthians tiveram sorte, porque eles podem se enfrentar, né? Eles estão do lado dos dois campeões da Copa do Brasil, do Boca Juniors, que fez uma primeira fase, por exemplo, dentro de campo pior que a do Libertad. Boca que já perdeu o final de Libertadores para o Olímpia do Paraguai, Boca que já perdeu mata-mata de Libertadores para o Olímpia do Paraguai, e Boca que não, parece que não tem mais tanta aquela força de arbitragem de Macri, que começou no Boca Juniors como presidente, virou prefeito de Buenos Aires, senador até chegar a presidente da República. E o azar é Flamengo e Cruzeiro, né? Logo um mata o outro aí, né? É um pecado. E uma revanche na Copa do Brasil. Mas são dois times, se tivesse caído, poderiam seguir muito mais à frente. Sim. Porque os vai dois ficar um pelo caminho, né? Um vai ficar no caminho. Mas azarado mesmo a Libertar, que é a primeira do grupo e no fim ainda pega o Boca. Aí não dá, né? Tem que ver se o Boca vai ter o Pavon, se fica ou não fica para a fase, que é o melhor jogador do time no momento. É o Boca, né? É o Boca. Fala pintando, faltou a sua observação. Aí você tem um cara rodado. Bom, Libertadores... Eu não joguei, né? Eu ganhei duas Libertadores. Vou vender meu peixe. Já faz tempo também, é verdade. Mas acho que Libertadores, para o argentino, sempre encarou com muita seriedade. Essa fase, para o argentino... É a vera total, né? É a de verdade. Não é o que foi, porque tem outro jogo, depois joga em casa. Essa é a de verdade. O argentino cresce muito nesse momento de Libertadores. E eu não descarto um Boca Juniors já na final de uma Libertadores. Você acha que o Boca nessa pedola tem Flamengo, Cruzeiro, Palmeiras? O Cerro, por exemplo, nunca chegou a uma final na vida. Tá? O Olímpia tem seis finais, três títulos, sete finais, três títulos. O clube brasileiro não chega a uma final aí? Hoje tem muita chance. Eu acho. Tem muita chance. Nessa banda aí deve ser. Eu acho que chega. Um brasileiro no final, eu acho que chega.
O Cruzeiro, o time do Mano, apesar do Mano não ter grandes campeonatos, é um time com característica muito copeira para jogar um torneio desses. Tem muita camisa também, tem bom elenco. A sorte do Cruzeiro, eu acho, que pega isso aí depois da Copa. Em agosto. Se pega o Flamengo hoje, o momento do Flamengo é interessante. E a gente vai falar de Fla-Flu também. Aliás, vamos fazer uma breve parada aqui. Na volta a gente retoma o papo com o Pintado, nosso convidado de hoje. Vamos falar do Fla-Flu, que terminou agora há pouco, e também do clássico já citado aqui pelo nosso Celso Unzelte, entre Corinthians e Santos. Deu um empate, mas quem saiu na frente foi o Corinthians, com esse gol aí do Roger, que nos levará para o intervalo. Nosso time já volta. Aguenta aí. Estamos de volta com o Cartão Verde, vamos falar de Corinthians e Santos se enfrentaram em Itaquera, deu empate 1-1, o Santos não fez uma partida impecável, criou chance e no final teve até uma boa oportunidade de virar, né, com o Bruno Henrique, a gente vai ver na hora que a gente rodar os lances. A torcida corintiana, além de não ter ficado contente com o futebol apresentado pelo time, pegou no pé do técnico corintiano, que decidiu tirar o promissor Pedrinho de campo, e aí já viu, né, a gente vai rodar. Vou deixar o Celso. Celso, manda a bala você e a gente vai ver os lances, se você quiser descrevê-los até. A única dúvida é se essa foi a pior atuação em clássico do Corinthians na arena. Embora não tenha perdido, já tenha perdido o clássico na arena. Repara aí o... Esse lance não existe. O Walter. Esse lance não existe. Né? A bola realmente chega no susto, né? A bola encontra o Gabigol, né? O Gabriel. O jogador que está preparado para fazer o gol, sempre teve que acreditar que a bola vai sobrar para ele. É verdade. E sempre tentar ter. Centroavante. Eu acho esse mais perdido que aquele. Mas, porque esse tem mais controle. Na situação. Exatamente. Ele tem mais controle da situação. Não, e tem o lance do Rodrigo. Tem o lance do Rodrigo que o Walter salva. Né? Tem o lance do Bruno Henrique. Sobraram elementos, e o corintiano sabe disso, para esse jogo acabar com uma vitória do Santos por diferença de 2 gols. Olha o menino aí, o Pedrinho. Não de 1 gol. Jogadaço. O caso Pedrinho, Vladir, é uma coisa séria. É o caso do... Tem um colunista corintiano que acabou de colocar uma coluna aqui no site Meu Timão, cujo título é... Loss, me ajuda. E aí o lance do Bruno Henrique. Me ajuda a te ajudar. Não, ainda não, né? Desculpa. É agora o último. Totalmente dispensável tirar o garoto. Logo depois que o garoto fez uma grande jogada, num estádio lotado, um técnico em período de amaciamento do motor, né, devia ter a sensibilidade suficiente para não se expor desse jeito. E depois que ele tirou o garoto, ainda fala na coletiva que tirou o garoto por uma questão tática. O que nos leva a crer que, ao tentar jogar um futebol mais bonito, ele está contrariando o que ele quer do time. Posso estar equivocado. Ele olhou o nome dos jogadores. Ele teve medo de mexer com o Romero, porque o Romero não é grande, devia, na torcida, do lado, e não está jogando mal o Romero. Ele não quis mexer no jogador que fez o gol, mas que é o um centroavante, detalhe, que ele podia jogar no contra-ataque, que o Santos estava avançando e adiantar um desses, manter o Pedrinho. O Romero voltava de contusão. O Romero não estava na melhor condição dele. O físico é muito importante para o Romero. E não ia mexer com o Rodriguinho também. Ele tinha todos os motivos do mundo para ter tirado o Romero, não o Pedrinho. Ele está jogando contra si. Mas ele não foi inteligente. Mas agora nem falo mais de físico, né? Porque antigamente dizia que o garoto não conseguia jogar. É engraçado jogar. Que o garoto depois do jogo, falou, não, eu já me sinto bem para jogar, então, consigo jogar os 90 e minutos. Você tem uma diferença de 6 minutos? E você tem uma qualidade dessa em campo, que a qualquer momento ele pode criar uma situação para o time. Qualquer momento, porque ele quebra a linha, um jogador ousado, um jogador que vai para cima, você chegou tira mal. E você perde essa oportunidade de ter. Mesmo com o Corinthians jogando mal, ele pega uma bola e pode decidir. Eu acho que ele desconfiou que ele conseguiria adiantar as linhas de marcação, colocando um jogador mais inteiro fisicamente. Por isso não quis mexer no Romero e no Rodrigo, que estão habituados a isso. E não funcionou. Mas... O Santos continuou em cima. Santos continuou em cima e ele perdeu o cara que fazia a diferença. É o segundo jogo seguido que ele faz isso. No Rio também ele tira o Pedrinho e confessa para o Flamengo. Eu acho muito abrir mão cedo, porque ainda não é o Loss que está treinando o Corinthians. É o Corinthians que está treinando o Loss. Então ainda tem muita coisa para ele conhecer, para ele entender... O tamanho que é, mesmo que ele esteja lá dentro, o tamanho que é você na beirada, o peso que é você tomar a decisão de uma mudança, ainda é novo, né, pro Loss. Pode ter certeza que uma coisa é você estar lá no sub-20, uma coisa é você ter menos, né, informação.
E você no dia a dia, com a pressão dos resultados, com a torcida, um jogo que você sente e dentro de campo, você percebe que você está com dificuldade e você tem que tomar uma decisão para poder ajudar, porque o time precisa do treinador quando as coisas estão difíceis. Você sabe que eu acho ele, que... Mas ele foi infeliz. É. Eu acho que esse, sem dúvida, esse não é mais um motivo para ele não mexer nesse vespeiro? Eu acho que o grande mérito do Carille era exatamente esse. E no curso da CBF, a gente estava conversando com o Carille e ele falava sobre isso. É, eu, quando não tenho certeza, eu faço peça por peça. Né? Eu vou colocar o Sheik, eu tiro o Roger. Simples. Né? Porque você mantém a estrutura do time. Né? Você não inventa. Na dúvida, um pelo outro. Isso é coisa que o Loss também já aprendeu, pode ter certeza. Fala que ele tem a herança de um treinador que tinha resultados melhores do que o seu elenco e o elenco, por causa da maratona, ainda mais nessa fase, desgastado fisicamente, com muita dificuldade para manter a intensidade que tinha com o Carille. E aí, só uma observação, acho que o Celso falou uma coisa e é, também é bem bacana ouvir o Pintado nesse sentido. Você falou essa coisa do time estar treinando o Loss, acho que, na verdade, a cabeça dele pode ter sido tomada por tudo isso e faltou aquela sensibilidade de não fazer a troca depois do moleque ter feito uma jogada de impacto. Isso. Porque se você for falar, pô, tirou o moleque aos 37 do segundo tempo, deixou ele fora 7 minutos só, nem era não uma pesadão. Não é o fim do mundo, né? Não era o fim mas, do mundo. Mas ganhou uma amplitude que ele podia ter evitado. É que se a bola do Rodrigo entra, ia ser complicado para ele explicar. É, mas... Então. Se a bola do Rodrigo, que o Walter fez um milagre, é aí. Se a bola entra, eu me coloquei no lugar dele e falei, meu Deus, porque já aconteceu também, hein? Esse aí. Mas você faz uma substituição e fala, puta, meu, perdi o jogo. E daquele olha, lado aí. E olha, e tá assim como acontece o cara que você põe, mas caiu tá algum mundo em cima de você, cara. E tá caindo outro raio lá na vila, hein? O garoto, esse Rodrigo, é um garoto muito potencial. Na verdade, está caindo raio na Vila, porque a situação política na Vila Belmiro está bem complicada. Não, eu sei, mas eu estou falando em termos... se você for analisar os anos passados, aí é o clube que sempre revela grandes jogadores. Na verdade, se falou da venda para o Real Madrid, o Marca, que é praticamente o jornal do Real Madrid, não sei até que ponto a gente devia replicar o que sai publicado lá, mas falou em 207 milhões. Agora, há pouco antes de entrar aqui, eu vi que o Conselho dos Santos queria 233. Uma briga. Agora, a pergunta que eu te faço já é a seguinte... Já vi essa história, né? Já vi essa história, não dá certo. Acho que a pergunta é a seguinte, Pintaro, você como treinador, essa molecada toda, se você pudesse escolher e pensar, você pegava o Vinícius Júnior, o Rodrigo, o Pedrinho... Paquetá. O que você pegar? Então, esse Viseu que está fazendo gol? É, qualquer um que você pegar, tá feito, né? Sem problema nenhum, qualquer desses. Mas o teu olhar técnico, mas que eu gosto muito do Pedrinho. Eu acho que o Pedrinho já tem mais, é mais maduro do que os outros. Aliás, um pouquinho fora da pauta, o Vladimir citou vários jogadores. É, o Brasil continua revelando bons jogadores, todos muito jovens. Gabriel Jesus, todos muito jovens. Paulinho do Vasco, todos muito jovens. Continuamos revelando bons jogadores. E todos, o Paulinho já saiu também. E todos quantos quase nós fora daqui. Erramos, quantos já ficaram pelo caminho por incompetência nossa. Grandes jogadores têm perdido. Mas por exemplo, dirigindo um time como o São Caetano, Pitano, você acaba se deparando com esse tipo de limitação, por exemplo, porque você não vai conseguir nunca ter no time um moleque que comece, porque alguém vai catar e vai levar embora. Você acaba tendo que trabalhar com uma média muito acima do ideal, você acha? É, não tenho dúvida disso. Isso é uma responsabilidade minha, né? Teu jogador mais jovem tem quanto, você lembra disso? Ah, o meu mais jovem hoje tem 18 anos. Ah, até que não, até não, que... Não é tão... Mas é uma nova ideia do São Caetano. É, isso entendeu? É importante. A gente tem uma base, categoria de base muito interessante, né? Muito interessante. E que vai estar... iniciando os trabalhos para o Paulista do ano que vem, a gente já tem um jogador mais maduro, entendeu? Então a gente já está preparando isso. E é muito legal, a gente vai ter boas novidades lá. Bom, o Brasileirão teve outros jogos ontem também, a gente vai dar uma olhada e se for o caso a gente analisa os resultados, a gente vai colocar aí, ó, já na terça-feira o São Paulo ficou no 0-0 com o Internacional, Vitória fez 1-0 na Chapecoense, Botafogo e Ceará, Botafogo teve uma questão com o Carli, né, e com o Iago também. Foi um jogo violento esse sim, aí. É, o Iago parece que a partir de domingo volta, tá apto, né? É. O do Carli precisa ver a progressão. O Cruzeiro ficou no 1-1 com o Vasco, o Paraná fez 1-0 no Bahia. Segunda vitória seguida. Time que não tinha conseguido ganhar no campeonato, ganhou do Fluminense e conseguiu ganhar do Bahia. Ganhou de dois tricolores em duas rodadas seguidas. Só falta o Ceará agora. O Vasco apresentou o Jorginho hoje, né? Tem aquela
sem empatia exatamente, mas falou naquela sequência de 34 jogos sem vitória. Na verdade é bom lembrar, mas acho que a situação é outra, né? É, o resultado do Vasco foi muito bom. O Cruzeiro pode reclamar pelo menos de um pênalti, a rasteira. É, para mim aquilo é muito pênalti, né? Né? É, era outra notícia que estava publicando agora, o Cruzeiro bravo também fazendo reclamação. Com razão. E citação com relação a isso. Reclama de dois pênaltis, na verdade. Mas o Vasco, pro padrão que o Vasco tinha mostrado, fez um bom jogo. Né? Num erro do Egídio, um bom chute de fora da área. Vitória conseguiu um resultado também importante, também outro time que tá tomando 5 do Santos, pegou o Santos em crise. E saiu da degola, né, também, o Vitória com a Vitória. Consegue, então, o Campeonato Brasileiro, olha, mas é um sobe e desce terrível. Ô, Pintado, fala um pouco, que afinal de contas você tem legitimidade para isso, do São Paulo, do momento. É, o São Paulo, a gente percebe que ainda é um time assustado, né? Ele conseguiu bons resultados, eram empates, daqui a pouco você consegue uma vitória importante e você vai para um clássico com aquela expectativa, mas com aquele medo de será que eu vou e será que não vou? Você sai na frente e depois você não sabe administrar, sem esquecer que foi o Palmeiras que ganhou do São Paulo, não foi o São Paulo que perdeu do Palmeiras. Sabe o que eu acho interessante? Isso é muito o Palmeiras, mas fez um grande nesse 0x0 especificamente, estava sem o Nenê, né? Suspenso, um jogador que tem um peso muito grande. Sem o Nenê, mas sem o Marcos Guilherme, treina jogando aberto pelo lado. Num aspecto, eu acho o trabalho do Aguirre agora em termos defensivos. Pelo menos a casinha ele conseguiu arrumar. Apesar que perdeu o Palmeiras, que nem falou, mas o Palmeiras foi médio. Apesar que o Sidão não estava num dia também muito feliz, né? Mas eu acredito que o São Paulo está no caminho certo. Acertou, pelo menos não está tomando tantos gols. Não, mas São Paulo está revirando no sofá. Essa hora fala que contra o Palmeiras que a gente foi arrombado. Eu acho que São Paulo precisa ser realista em relação ao goleiro que tem. Semana passada eu disse uma coisa, Pitado, que vai muito na tua linha. O São Paulo, se for campeão, que eu não acredito, se conseguir se classificar para Libertadores, será em crise. Porque os resultados dos últimos anos deixam o São Paulo, parece que você risca um fósforo, explode. Mas não é só São Paulo, Palmeiras. Essa expectativa ruim é que o São Paulo tem que terminar, né, Bi? É, também acho. A expectativa do São Paulo é sempre para coisa ruim. Mas não vai ganhar. Pô, vamos deixar de ser negativo, vamos imaginar que é o que o Riva falou. Está se reconstruindo o São Paulo hoje. Não, ele é mais sólido do que o São Paulo do ano passado. Eu até entendo, mas acho que o Vitor Vida está sendo um tanto passional, porque eu fecho com o Riva. Não. O Palmeiras é vice-campeão brasileiro e qualquer coisa também. Os caras estavam querendo mandar o Roger embora faz 4 dias. Não, mas antes de ganhar do... Muita gente boa. Porque perdeu a final pro Corinthians e porque perdeu o brasileiro pro Corinthians. Mas se tivesse perdido o São Paulo com um péssimo resultado, já estava em... Você quer ver uma coisa? Ainda, o São Paulo do Balsa foi semifinalista da Libertadores. Ninguém lembra disso. Ninguém bota esse resultado no campo. Tem clube aí que na vida inteira não foi semifinalista da Libertadores. Constante implosão, Celso. São Paulo, com as características de hoje, rede social, haters, etc. Mas isso vive... é para todo mundo, Vitor. Isso é para todo mundo. Mas o São Paulo carrega... Não, se o Corinthians... Então você fez um tratado... Se o Corinthians tivesse, por exemplo, resultados ruins nas últimas 5 temporadas e apanhado em clássico como o São Paulo apanhou, o resultado de ontem, empate contra o Santos, implodiu o clube. Hoje tem paciência. Então, na verdade, é o histórico que você está falando, não é o clube. É o histórico. Tudo bem. O São Paulo hoje é o Corinthians dos anos 70. Menor um pouco, mas assim, em termos de impressão, é o Corinthians dos anos 70. De ser o Corinthians perder mais duas, tu vê que acontece. Porque crédito tem limite também, uma hora acaba. Então, mas é aí que eu derrubo tua teoria. Porque se o Corinthians tivesse vivido os 10 anos que o São Paulo viveu, teria implodido mais rápido ainda. Do jeito que você fala, parece que porque o São Paulo uma Série B no meio. É. Porque o Corinthians vai ter mais gritaria nas redes sociais de reclamação da imprensa. Mas tem um peso aí. Esses jogadores do São Paulo estão pagando por algo que não fizeram. O Riva sabe disso. Eles jogaram num time que estava 20 anos sem ser campeão, mas o Riva não estava lá 20 anos. Só que todo mundo ficava falando que não era campeão há 20 anos. Aí, uma hora tem que quebrar isso. Acho que o São Paulo está no caminho para isso. Eu acho que está. O clássico contra o Palmeiras não foi de todo perdido. Assim, não é um jogo que você diga. Fez um ótimo primeiro tempo. Acho que a saída do Hudson foi terrível. Meu, o gol que foi desequilibrado do time foi um gol totalmente impedido. O Palmeiras, como disse o Pintado, o Palmeiras fez por onde ganhar do São Paulo. Sem O São Paulo não perdeu para ninguém. Então, acho que isso tem que ser pesado também. Antes do mais uma rodada do Vitor Bina, só... Bom, diga aí, esquece... Du Gasparini disse que o Tite faz a diferença, ele acha que o Brasil vai ser campeão do mundo. O Fernando Santos não crê num bom desempenho da seleção da CBF, como ele diz aqui, nesta Copa. O Arthur Frederich acha que o Brasil não ganhará a Copa, que a Copa que é campeão vai ser a Argentina, de Messi, e corre por fora
França e Alemanha. É, Marcelo Faria, a gente vai falar de você daqui a pouquinho, que a gente ainda vai falar do Flamengo, tá? O Eugênio Lassalle... Não, vamos não, que tem o Neymar Sivan, que vive pegando o nosso pé. Não, vamos falar assim, eu dou todo o parabéns, né? Marcelo Faria, da liderança. O Eugênio Lassalle pede para mandar um abraço para o Pintado. O André Genghini diz que se for pela lógica, o Brasil tem uma chance em 32 para ganhar a Copa do Mundo. Matemática. E a pergunta do Fernando Santos, do João Paulo Vieira, se você voltaria para o São Paulo, se você gostaria, em qual cargo? Não, não voltaria no São Paulo. Tá. Eu já passei, fiz toda uma vida buscando esse objetivo, passei, tentei dar minha contribuição... Acho que o meu momento em São Paulo passou. Nem num outro momento? Você está certo disso? Absoluto. Nunca mais? Não. Nem com outra diretoria, com outra mentalidade, com outro momento? Outro grupo te chamando? Eu, vamos lá retomar alguma coisa? Eu pensaria assim. Eu tenho uma relação situação. Muito bacana. Eu tenho uma relação. Mas seria um outro momento, seriam objetivos mais claros, assim. E eu torço muito para quem está lá hoje. Gosto muito, sei que são pessoas competentes. São Paulo... Espero que encontre esse caminho que a gente já começa a vislumbrar, né? Torço muito para que dê certo. Ó, pra gente dar uma completada aqui, a rodada do Brasileiro seguiu hoje. O Bia me passou aqui, o Atlético Mineiro fez 3-1 no América no Independência. Eu acho que o Paraná venceu o Bahia por 1-0. Sim. E também teve Fla-Flu no Mané Garrincha em Brasília. Deu Flamengo, que na verdade agora é o final de 10 rodadas, tem 5 pontos de vantagem para o segundo colocado. Promete passar uma Copa do Mundo para fazer a intertemporada de uma maneira bacana aí, ó. E aí, ó, o Marlon fazendo esse pênalti no Vinícius Júnior. Deixa eu ver. Empurrou. Ele passou, o moleque passou voando, ficou esperando, o moleque tá veio aqui. Teve que segurar pela gola, não teve jeito. Ah, Macaé de fácil demais, hein? Segurou, todo respeito. E a missão do Marlon? Não vale nada? Não vai, não é o pênalti, mas vai, né? Não, dia. Esse não é o pênalti, não. Aí, Henrique Dourado. Que ele nem ia chegar na bola. Impressionante. Que cobrança. Isso é impressionante. Quebrando um jejum de 9 jogos. Pra falar impressionante do Rio, pra dar qualquer um. Olha o Vinícius Júnior, E aí, Ripa? Flamengo. E aí o lance do segundo gol. Flamengo tá no momento, realmente. Vai achar o Viseu lá. Jogada bem trabalhada, hein? Gol do Viseu que entrou no lugar do ceifador, né? Do Henrique Ceifador. A bela troca de passe. Bem trabalhada a jogada. Foi o Flamengo. Foi o Paquetá que deu tapa na bola, você viu? Muito bom jogador. O Flamengo gostou, né, Ribeiro? Eu gosto de te ver empolgado. Ah, eu gosto de tapa na bola. Já. A última rodada é Palmeiras e Flamengo, jogão. Boa. Jogo. Agora, se o Flamengo ganha o penúltimo jogo com uma diferença de 5, eu sinceramente não lembro com quem é esse jogo do Flamengo, mas o Flamengo está por uma vitória para chegar à Copa do Mundo como líder. Se ele ganhar essa partida, ninguém mais o alcança. E estava na hora desse Paraná, do Flamengo. Domingo, você está falando do próximo. É Paraná. Então, se ganhar do Paraná... Joga em casa com o Paraná. Aí pode até perder do Palmeiras aqui no Allianz, que não é alcançado. Mas o Flamengo e Palmeiras, nessas circunstâncias, é, entre aspas, do que permite pontos corridos, uma das finais que o campeonato terá brasileiro. Estamos falando do Palmeiras, para mim, o melhor elenco. O Flamengo, um dos melhores elencos. É, na liderança, à frente do Palmeiras, tendo que ambos precisam, inclusive, em algum momento, poupar jogadores para Libertadores, para a Copa do Brasil, ou seja, ganhar é essencial. E gozado também o treinador é Barbieri, né? Que tá, Maurício Barbieri. Que está fazendo um trabalho interessante e ele... E botando os garotos para jogar. Jovem com, também, né? E com qualidade os garotos. O Vinícius Júnior, né? O Paquetá, que cresceu muito. Agora parece que realmente... Bom, eu promessa é dívida. A gente falou que ia voltar a falar na seleção brasileira, que faz no domingo o último amistoso antes da Copa, vai encarar a Áustria em Viena, terá Neymar entre os titulares no lugar de Fernandinho. Hoje o médico da seleção falou sobre o Renato Augusto. Nessa quinta-feira participou das atividades de grupo, depois de passar a semana fazendo atividade em separado, fisioterapia. Sobre o Fred, né? Que levou a pancada do Casemiro no tornozelo direito, precisou deixar o treino, diz que é preciso esperar a evolução. Amanhã possivelmente será provável um diagnóstico mais preciso sobre o caso. A gente separou umas imagens do treino da seleção que a gente está vendo aí de hoje. Queria ouvir vocês, eu acho que essa questão do Renato Augusto, o Rodrigo Lasmar hoje falando mesmo, falou que ainda tem essa semana, mas acho que pela relação com o Tite, ele só sai dessa realmente se a coisa... Se tiver condição. E mesmo assim, não sei se sai. Bom, agora, se complicar agora, de vez, aí tudo bem. Em tempo da seleção brasileira, uma coisa me preocupa, em termos de ver o time jogando, muito previsível, com Gabriel Jesus, então você tem Gabriel, Neymar, o William ou o Felipe Coutinho. Em termos de marcação, é muito fácil, cada um num espaço de campo e ninguém se movimentando, por causa do Gabriel Jesus. Eu acho que o Firmino
Não é nada contra o Gabriel. Estou falando taticamente. Eu acho que o Firmino, pela movimentação... Você está querendo só tirar o capitão do Tite. Não, pela movimentação que ele dá, que é um jogador que se movimenta, busca, mas abre muito mais espaço. Por que não os dois, Riva? Hã? Por que não os dois? Não, eu acho que os dois... Por que não Fernandinho e Firmino por dentro? Com o William... pode ser. Casimiro faz a linha de quatro ali. Vou dar um exemplo. Fernandinho e Firmino. Mas você tira quem? Paulinho. Neymar e... Quando você abre a mão, você passa para outra câmera, Vitor Benedetti. O que eu acho, Vitor, é muito aberto seu lateral. Você tem a entrada... O Paulinho tem uma qualidade muito boa, que é a entrada dele. Estou só sugerindo. Você tem o Coutinho que chega. Você tem o Neymar que pode movimentar. E com o garoto, o Gabriel, esses espaços morrem todos. Porque ele é que fica nesse espaço. E com o Firmino, a movimentação é totalmente diferente. E a movimentação desses jogadores, que eu acho que é importante hoje no futebol, que já está mostrando... Porque eu estou querendo escalar o Firmino como ele joga no Liverpool. Mas aí você fica com o mesmo jogador fixado lá na frente, que é o Gabriel. Não, o Gabriel tem que mexer. No Palmeiras ele mexia. Mas é que tá. Mas ele não tem essa qualidade de mexer. Ele não se mexe muito. Ele se mexe... Ele é muito mais agudo. O Firmino é o que mexe. Por isso que eu acho que é interessante a entrada do Firmino, para dar essa liberdade e esses vazios para os jogadores de trás entrarem, porque tem essa qualidade. Não, e tudo que não pode ser é previsível, né? Bom, a gente até volta no assunto, se for o caso. Vem aí mais uma dica do nosso Celso Unzelt, porque esporte é cultura. É do jeito que está falando, realmente. Estou ficando chique, viu? Hoje eu vim numa vernissage. É alto nível. Vernissage. Isso é coisa... É, eu sei. Olha aquele quadro, que legal lá. Não é bonito? Sócrates, Falcão e Zico, num momento da Copa de 82, a Copa iluminada pelo sol, até nos jogos noturnos. Isso daí é um quadro de um rapaz, um amigo meu chamado Pedro Nuim, que fez a primeira exposição dele, chamada Eterno Futebol. A exposição está aqui em São Paulo, no Itaim Bibi, Rua Tabapuã, 662, dentro de uma loja de molduras chamada Fast Frame, que inclusive cedeu o espaço e cedeu as molduras para os quadros do Pedro Nuim. A especialidade do Nuim é desenhar momentos da história do futebol. Então ele tem quadros, a maioria deles, nessa vernissage sobre Copa do Mundo. Hoje ele mostrou um sensacional do gol do Branco, aquele gol do Branco que passa, que o Romário faz assim, a bola passa. Então ele tem quadros das grandes torcidas, por exemplo, tem um quadro da cavadinha do Romarinho na Bomboneira, tem um quadro do Rogério Ceni defendendo falta contra o Liverpool, tem um quadro do Marcos vibrando depois de defender o pênalti do Marcelinho em 2000 e o Marcelinho de cabeça baixa. Momentos históricos. Então é um rapaz de muita sensibilidade e é um trabalho também de muita pesquisa, né? São bonitas imagens que ele coloca também à disposição num site chamado Eterno Futebol, www.eternofutebol.com.br. Tem o Facebook Eterno Fute e no Instagram eterno.futebol. São quadros que as pessoas têm até possibilidade, se quiserem, de comprar o quadro ou se participarem ali da vernissage, tem uns códigos de barra, a pessoa vem com o celular e de lá ela pega toda a história daquele lance, daquele jogo, daquele gol. E baixa a imagem também. E baixa a imagem de lá. Bom, é um trabalho muito legal do Pedro Nuim. Se você me permite, o Jatobá, tem como dar uma fechadinha aqui, ó. Fica também a dica que Marcelo Teixeira foi presidente do Santos, está lançando um livro na próxima segunda-feira, contando a trajetória dele de torcedor até presidente. O pintado, provavelmente pela história que tem com o Santos, está retratado aqui em algum momento, aquilo que fez em campo. E a gente vai deixar aí o endereço, né? Ocorre no ginásio poliesportivo do Unisanta, lá em Santos, segunda-feira, a partir das 18h30, das arquibancadas à presidência. E vamos então para o nosso último intervalo. Na volta iremos palpitar, já se falou muito sobre o Palmeiras. Vou ver o que foi dito do Palmeiras aqui e a crença nesse Palmeiras que todo mundo fez aqui 7 dias atrás. E a partida será de hoje, o palpite entre Atlético Paranaense e São Paulo na Arena da Baixada. O que é que você acha que dá? Diz pra gente enquanto rola o intervalo, com imagens da nossa seleção feminina de vôlei, que hoje venceu a Rússia no tie-break em mais um jogo da Liga das Nações. Tandara, para variar, foi o nome do jogo, marcou 28 pontos. Controle-se com o controle remoto na mão e nosso time volta já.
Estamos de volta com o Cartão Verde. Vou dizer para vocês, o nosso palpitão anda que é um baile só em matéria de previsão. Já, já a gente vai ao nosso palpite de hoje, tem um tabu ali fazer sombra, mas antes confiro o que nos disseram nossos videntes na quinta passada e me digam, anda ou não anda o baile esse nosso palpitão? Sábado, 9 da noite, na Arena Palmeiras, Palmeiras e São Paulo Futebol Clube. E eu, claro, vou tocar a bola primeiro pro Raí. Pô, pra mim tem que falar isso? Tem que falar, Raí. 2x1, São Paulo. Sidão vai me matar, mas 2x1 também. Cadê esse 1, hein? Sidão que já nos salvou de várias aí. O Sidão tem uma. Teve alguns jogos aí que não salvou, fez tá uma fase muito boa. Ele vai te perdoar, Raí. 1x1. Eu tô do empate. Como o Riva pegou 1x1, eu vou ficar com 0x0. Qual é o seu palpite? Esse jogo é dificílimo, porque meu palpite é 2x1 São Paulo, vou fechar com o Raí. Rapaz, vamos num 2x2, pronto. Cortaram meu outro mesmo. Ninguém acertou nada. Cortaram minha fala? Ninguém. Eu falei 2x2, eu falei 2x2, ia apostar 2x1 Palmeiras, apostei 2x2 e estava na frente do Raí. É só pegar o programa da semana passada. Mas pô, você apostou não, o quê? Não é. Eu, o quê? Você eu apostou 2x1? Não é. Aí, você está falando isso, você está desdizendo quem pegou o negócio para editar. Não, mas eu falei que era 2x2 e vou apostar. Eu apostei 2x1, Palmeiras foi 2x2. Mas o teu palpite foi 2x2. Foi 2x2. Não, errei. Não estou discutindo isso. Mas eu tava mais pra Palmeiras do que pra São Paulo, é isso que eu tô querendo dizer, só isso. É, faz pô. Duas rodadas que ninguém acerta nada. Aliás, nossa ninguém senhora, pontua. É um tabu terrível, aqui três rodadas não dá. Vai pintar aliás, a responsabilidade. A observação feita pelo Mi Ribeiro que essa editou. Essa pressão, como é que é? Observação é uma coisa, o que vale é o palpite. Não, palpite eu não tô discutindo. Então tá certo. E ó, Celso Unzelt liderando, hein? É, meio com que deu o Corinthians no ano passado, né? Com os pontos que eu fiz antes. Ixi, Maria, eu vou começar a levar esse negócio a sério porque essa lanterna tá começando a me incomodar. E vamos pro jogo, então, que a gente citou aí, ó. 11ª rodada, nossa, sábado, 4 da tarde, esse Atlético Paranaense e São Paulo. Você só pega os jogos mais difíceis. Esse eu tenho uma convicção. Mas a graça tá aí, tem um tabu. Só podia pegar o Flamengo e Paraná. Na Arena Baixada, né, essa história? É, quer começar, Pintador? Quero, São Paulo ganha, 1x0. Faz tempo que São Paulo não ganha lá. O momento é do São Paulo agora. Falou com a cabeça ou com o coração? Com os dois. Mais com a cabeça. Mais com a cabeça. Fala aí, mano. O coração tá machucado, sentiram, Pintador. Agora, eu vou 2x1 Atlético. 2x1 Atlético? Mesmo vendo São Paulo, mas 2x1 Atlético. Fala, seu Sonzinho. São Paulo quebra o tabu, mas o Atlético faz gol. 2x1 pro São Paulo. 2x1 São Paulo, acompanha o Celso. 2x1 pro São Paulo? Eu vou no 1x1. Eu acho que não quebra o tabu. Só chance de ganhar é grande. Tá faltando é grande, um empate. Né? Você gostou. É. Semana que vem você fala, eu ia falar 1x1. Não. Essa eu falei 2x1 São Paulo. Ai. Quer citar alguém aí? Você falou que tinha alguém fazendo pergunta pro Pintado, elogiando o Pintado. Então, a maior parte do pessoal aqui tá falando sobre palpite de Copa do Mundo e boa parte não acredita na seleção brasileira. Agora, Pintado, tem muita gente que te perguntando aqui sobre o seu trabalho no São Caetano. Perspectiva... Como é que você acha que a perda do Serginho ainda causa algum impacto dentro do clube? Vou achar aqui quem perguntou rapidamente. Olha, nunca se falou nesse assunto mais dentro de São Caetano, porque é uma tragédia, na verdade, né? Evandro Oliveira de Tambaú pergunta isso. Inesquecível, claro. E o respeito que o São Caetano tem com a família sempre foi muito grande. Mas o São Caetano se reconstruiu, né? As coisas... A vida passa, a vida segue. O Serginho tem uma história que vai ficar eternamente guardada dentro de São Caetano, mas não é mais assunto dentro de São Caetano. Tem uma pergunta do Luciano Santana aqui que eu acho que vale a pena. O que o Pintado aprendeu com o mestre Tele, que ele utiliza até hoje como treinador? Ah, é muito legal essa, Vitor. Eu sempre tenho discutido sobre isso, né? Eu acho que a maneira com que o Tele conduzia o dia a dia fazia muita diferença no jogo, porque a nossa atitude dia a dia era igual dentro do jogo. A gente fora do campo, o Tele, pô, essa roupa aí não tá legal, Macedo, corta o cabelo, esse negócio de comprar carro, quero ver teu imposto de renda, não, pô, você tem 3 carros e nenhum apartamento. Essa exigência do Tele na perfeição eu trago pra minha vida pessoal
e levo para o meu dia de trabalho. E isso é muito importante. Deixa eu fazer uma... Claro. A gente falou do palpitão aqui, a gente tem colocado a arte do jogo na página do Facebook, do cartão no Facebook, que é para o pessoal aí poder entrar também ao longo da semana, palpitar. Quem acertar, a gente cita aqui no programa que vem também. O Carlos Augusto Poda faz um louvor ao seu trabalho no São Caetano e no São Paulo, faz um elogio aqui. E a gente vai falar só de São Paulo e pintado. O André Braga pergunta: o que faltou em 95? Poxa vida. 95 para o Santos, nesse caso. 95. Faltou um juiz justo. Faltou uma arbitragem menos tendenciosa, porque ali estava, né, marcado. E faltou um detalhe da equipe do Santos que alguém vai pagar o preço eternamente. É, uma... Isso. Posso mais uma, André? Vou ter que matar aqui por causa do tempo. Só quero citar aqui o Paulo Pacheco, que escreve o seguinte: se o Riva pediu Firmino Neves, você que não falou de seleção, quer dar um plazinho de seleção? Você não falou, você escutou todo mundo falar e não falou. Não, mas eu acho que vai de Firmino também? É interessante, porque a característica do Firmino é diferente, né? Muito diferente do Gabriel. Embora o Tite não vá modificar, acho que ele vai jogar com o que vem dando certo, né? Seria uma loucura ele modificar algo que vem dando certo e que realmente ganhou a confiança de todos. Mas o Firmino em algum momento vai ser titular dessa seleção. É um plano B, né? Que tem na mão. O placar mudou, seu som, não, né? Um pouquinho. 29% acredito que a seleção vai ser campeã do mundo, 71% aumentou o dos, isso aí é dos bom, que acham que porque não. Todas as vezes que ninguém acreditou assim. Na seleção brasileira, seleção é uma ganhou. Questão matemática quase, quer fazer a citação rapidinho? Não, Caroline Calves disse que o Brasil estará no pódio, o Samuel Nani fala que a França será a campeã do mundo. Tem gente aqui falando também, imagino que não poderia o Rodrigo na mão do Guardiola. Eu preferia ver ele por aqui, acho muito triste essa coisa realmente. Faz parte hoje. Fico imaginando que não poderia o futebol brasileiro se tivesse essa coisa. Poxa. Primeiro a jovialidade que a molecada traz, né? Hoje mesmo no Fla-Flu, e vocês vão ouvir isso também, o Abel citou depois, porque o Vinícius Júnior, quando o Flamengo fez 1-0, fez uma firula. Parece que o Paquetá também foi um pouco nessa onda. E aí o Abel teria citado que no segundo tempo alguém mandou eles darem uma maneirada, porque. Mas eu gostaria mais de ver o futebol mais parecido com o futebol de rua. Mais moleque, onde vale, né? Esse... Mais moleque. Futebol moleque, né? Complicado, né, Pintado? As nossas grandes dificuldades no Brasil hoje não estão dentro de campo. Nós temos que rever muita coisa fora de campo. Muita coisa fora de campo. Essa é uma ótima observação mesmo, né? Verdade. Muita coisa. Os treinadores estão se profissionalizando, se especializando, estudando, se preparando. Preparador físico hoje são os melhores do mundo. Fisiologista hoje são os melhores do mundo. Analista de desempenho hoje são... profissionais muito capazes que ajudam muito a comissão técnica. Então, nós precisamos olhar para um outro lado, né? Essas pessoas que escolhem e que avaliam o trabalho dos profissionais dentro de campo. Falou e disse, bom, e tem nesse momento 7 treinadores na Série A do Brasileiro que não foram jogadores de bola. Tem essa também, esse assunto para mim para um outro programa. Obrigado mais uma vez. Chegou aqui falando que gosta do programa, espero que saia gostando mais ainda, Pintado. Valeu. Sempre, está um papo disso com amigos, né? E aprendi muito de passarinho hoje, o Riva me ensinou. um papo de passarinheiro forte lá. Muito legal. Obrigado, Riva, valeu. Gostei de ver o seu sorriso. Celso Zelti, aquele abraço. Subida. Não deixa os laterais sair muito. Senão você é você tem que jogar aberto. Amplitude. Tem muita amplitude. A vocês, muito obrigado pela acompanhar. Lembrando que na semana que vem se dará, pouco depois da Copa do Mundo da Rússia ter começado, o nosso encontro. E a gente aproveita e se despede com uma homenagem a Ideraldo Luiz Bellini, homem nascido em Itapira, no interior paulista, capitão da nossa seleção em 58 e, portanto, o primeiro brasileiro a levantar uma taça de campeão do mundo. Bellini, se estivesse vivo, hoje completaria 88 anos. O Cartão Verde volta na próxima quinta, 10h30 da noite. Juízo, torcida brasileira. Aquele abraço.